Felicidade, filha. Esse dia de hoje, tão feliz, seu aniversário. Tô tão feliz de estar com você. Que Deus te abençoe demais. Filha, te amo muito. Esse momento foi um momento que nasceu no seu coração, no coração de Deus, e ele se realizou. Demorou um pouquinho, mas se realizou. Então, que você sempre lembre disso, que todas as coisas têm o seu tempo para acontecer, e está acontecendo. I am trapped in the noise, move too quick, can't stop for the talking. I am trapped with the boys, man so tough, but mans keep walking, yeah. Dress too sharp with the prize, white girls, better tell me I'm awesome, yeah. Hot like fire on the pan, if you wanna touch man, please use caution.